dos anos 80. O planeta vermelho. Mais de 70 anos de expansão no espaço geográfico pareciam indicar que um mundo socialista iria tomar o lugar do mundo capitalista, que se retraía e perdia terreno. No lugar da Rússia de 1917, em 1922 surge gigantesca a União Soviética, anexando novos territórios e populações. 1924. A Mongólia entra como o segundo país a implantar o socialismo. Entre 1945 e 1949, é a vez da Europa Oriental. Em 1949, emerge a imensa China. Em 1959, a Revolução Cubana inaugura o mundo socialista no Caribe. Depois, a implantação do socialismo no Vietnã reunificado. Em 1975, socialismo no Camboja, Laos, Angola, Moçambique e Guiné-Bissau, ex-colônias portuguesas na África. Nos anos 20, o bloco socialista abrangia somente cerca de 6% da população mundial. No início dos anos 80, o domínio já atingia 34% desse total. Alguns autores, mais apressados, viram nisso uma lei histórica, um processo sem retorno, marcando o fim do capitalismo. Este estaria com seus dias contados e daria lugar ao socialismo no mundo inteiro. Final dos anos 80. A partir daqui, essa situação se inverte completamente. Passa a existir uma verdadeira corrida ao capitalismo. É a crise profunda e, provavelmente, terminal do socialismo real. Como era basicamente o socialismo, afinal? O socialismo possuía duas características essenciais básicas: a planificação centralizada da economia e um poder político forte, monopolizado por um partido que dizia representar os trabalhadores, o proletariado. Essa hegemonia política única, dominadora, poderíamos chamar de poder soviético ou leninista. Em grande parte do mundo socialista, hoje o que se vê é o monopólio do partido único e oficial a ser substituído pelo pluripartidarismo. Hoje são vários e não apenas um único partido. Os antigos partidos comunistas mudaram até de nome e de ideário. Hoje a economia planificada quase não existe mais. Pelo menos não na sua forma pura e centralizada. E mais, há uma generalizada introdução de mecanismos de mercado nas antigas economias planificadas. Estão aí a privatização de empresas, a volta do mercado de capitais e do mercado de trabalho, maior diferenciação salarial entre os trabalhadores, pagando-se mais a quem produzir mais, descentralização nas decisões com o enfraquecimento ou até a eliminação dos planos quinquenais e incentivos para atrair investimentos estrangeiros, principalmente dos países capitalistas desenvolvidos. Nos dias de hoje, muitos países do antigo bloco socialista já possuem uma sociedade tipicamente capitalista, com economias de mercado já consolidadas. Estão, neste caso, a Hungria, Polônia, Lituânia, Letônia, Estônia e a ex-Alemanha Oriental. Outros estão em situação intermediária, com problemas para ingressar na economia de mercado. Todos enfrentam crise, mesmo a própria Rússia. Alguns poucos, notadamente Cuba, Coreia do Norte e Albânia, ainda insistem na retórica socialista e nas críticas ao capitalismo. Mas mesmo esses três países procuram atrair capitais estrangeiros e até já admitem multinacionais em seus territórios. A imensa China é um caso original. Por um lado, um enorme avanço na introdução da economia de mercado, seguindo inclusive o exemplo do Japão e dos tigres asiáticos, é produzir em grande escala para o mercado capitalista mundial. Por outro lado, persiste um fechamento político com o monopólio do poder pelo Partido Único. Esse poder vem reprimindo as tentativas de ampliar as liberdades democráticas.
O grande problema do mundo socialista foi a insuficiência da planificação centralizada da economia. É claro que os problemas étnicos nacionais na ex-União Soviética e na antiga Iugoslávia, o peso dos gastos armamentistas, o atrativo do mercado comum europeu nos países da Europa Oriental e etc., são fatores que exerceram alguma influência na crise. Mas esses fatores somente vieram à tona com mais intensidade nos anos 80, justamente devido aos graves problemas econômicos que a planificação centralizada gerou. Se a economia planificada estivesse indo bem, se houvesse, de fato, uma substancial melhoria dos padrões de vida e de consumo das populações, dificilmente os povos da Europa Oriental ou da ex-União Soviética se sentiriam atraídos pelo consumismo do primeiro mundo. Seria também difícil imaginar que as diversas nacionalidades que formavam a ex-União Soviética iriam lutar pela sua própria independência frente a Moscou se estivessem numa situação de avanço econômico e social. Foi a crise econômica que marcou o momento em que todas as demandas reprimidas vieram à tona. Qual é um dos principais problemas de toda a economia planificada? É a burocratização total, onde todas as normas vêm de cima, dos órgãos de planificação e dos planos quinquenais. O que acontece, então? As pessoas com cargos de decisão, especialmente os diretores de empresas, acabam perdendo a capacidade de iniciativa e passam a ser meros cumpridores de ordens. Perdem a criatividade e autonomia e apenas seguem e repetem o plano em vigor, mesmo que essas metas sejam duvidosas ou incorretas, o que muitas vezes ocorre. Os planos quinquenais estabelecem de antemão tudo: o que produzir, de onde e de quem comprar, a que preços comprar as matérias-primas e a que preços vender o produto final, quanta mão de obra empregar, etc., etc. O burocrata, nomeado como diretor de uma empresa, preocupa-se somente em cumprir essas determinações para continuar no cargo ou subir na carreira. Ele nunca vai se preocupar em comprar matérias-primas melhores e mais baratas. Também não há grandes preocupações com o consumidor, nem com o futuro da empresa. Mas, como não se pode prever todos os fatos inesperados que surgem, a burocracia emperra a economia por falta de flexibilidade e iniciativa local. No seu zelo cego, muitas vezes o dirigente da empresa estatal recorre à ficção estatística, falsifica relatórios. Por quê? É preciso lembrar que essas empresas são estatais e não precisam de lucros para sobreviver. Também não pagam impostos por qualquer produção exagerada ou fantasiosa. Isso ocasionava um fato muito comum nos países socialistas: estatísticas demonstrando fantástica produção no papel e enormes filas de consumidores em busca de mercadorias que não existiam, revelando a verdadeira situação do mercado. Era um crescimento econômico artificial, inexistente. Na dura realidade, ampla carência de bens para a população. É por esse motivo que a crise do socialismo real pegou tanta gente de surpresa. Surpreendeu até alguns renomados economistas que acreditaram nas estatísticas oficiais desses países, sempre otimistas. Com certeza, isso dificilmente ocorreria numa economia de mercado, onde a empresa que exagerar na sua produção acabará pagando mais impostos e não verá nenhum lucro. Numa economia de mercado, é mais comum o inverso: subavaliação da produção para pagar menos impostos. Nos países socialistas, o primeiro prejudicado é o consumidor comum, que vai amargar grandes filas e ver os bens escassearem. A elite, os membros privilegiados do partido único que monopoliza o poder, essa sim, sempre teve nesses países suas boutiques e lojas especiais, onde nunca se via fila e nunca faltava nada. A qualidade dos produtos e serviços e a inovação tecnológica são os outros prejudicados no sistema de planificação centralizada. E é fácil compreender por quê. As metas do plano quinquenal são sempre quantitativas. Ninguém se importa em planejar e produzir com qualidade, e sim em quantidade, no volume previsto no plano. Produzir camisas ou sapatos bons
ou que agradem aos consumidores é algo irrelevante. É muito mais cômodo fabricar camisas numa única cor ou no mesmo modelo. Afinal, para que inovar nos modelos, designs ou cores? E para que inovar nos métodos de fabricação se não existe concorrência, não é mesmo? É por isso que os automóveis dos países de economia planificada ficaram décadas sem evolução. O mesmo ocorreu com eletrodomésticos, móveis, padrões dos edifícios residenciais, etc. Na verdade, o único setor da ex-União Soviética que conheceu uma sensível modernização tecnológica nos anos 70 e 80 foi o militar. E isso é fácil de compreender. A necessidade de competir com os Estados Unidos na renovação de armamentos e na corrida espacial. Outro sintoma de peso nos blocos socialistas é a ausência de iniciativa e de criatividade, de um modo amplo, entre os trabalhadores. Quando todos são funcionários públicos, com emprego e salários garantidos, quem vai se preocupar com coisas como produtividade ou com o futuro da empresa onde se trabalha? Começa que quase todos percebiam rendimentos mais ou menos semelhantes, tanto um faxineiro como um médico. Quase todos moravam em residências padronizadas com o mesmo número de cômodos. O que acontecia então? Ausência de estímulos e corpo mole no serviço, já que ideias inovadoras não traziam nenhuma compensação. Com o tempo, comodismo e desinteresse pelo trabalho passaram a ser a nota marcante, com frequentes paralisações e operações tartaruga. Por exemplo, em vez de consertar máquinas, mesmo que soubessem fazê-lo, os operários preferiam enviar um relatório ao setor competente, que podia levar semanas para providenciar o conserto. Sempre lembrando, atitudes desse tipo não alteravam o ganho dos trabalhadores, nem o lucro das empresas, onde uma podia perfeitamente cobrir os prejuízos da outra. A única exceção era a minoria privilegiada, a chamada nomenclatura, a elite burocrática com seus privilégios e mordomias. Funcionando dessa forma durante décadas, o sistema de planificação da economia revelou-se incapaz de oferecer à população variedade e qualidade de produtos. É o contraste com as indústrias do primeiro mundo que jogam quantidade, qualidade e novidades constantemente nas lojas. Essa diferença se tornou ainda mais evidente a partir dos anos 70, com o grande desenvolvimento de novos setores avançados da economia nos países capitalistas, tais como informática, telecomunicações, química fina, novos materiais, robotização, contra a economia planificada e estagnada, incapaz de acompanhar a chamada revolução técnico-científica das últimas décadas. A planificação da economia funcionou relativamente bem até os anos 60, quando os setores considerados avançados eram a petroquímica, a siderurgia e a metalurgia. A economia planificada foi mais adequada para implantar indústrias pesadas nesses segmentos. E a coisa funcionou também um pouco melhor na indústria do que na agricultura. No campo, determinadas condições naturais, como clima, solos, ritmo de crescimento das plantas, etc., tornam o planejamento centralizado bem mais difícil. União Soviética. Mikhail Gorbachev assume o poder como secretário-geral do Partido Comunista e presidente da União Soviética. Ele anuncia, no início do ano seguinte, uma abertura econômica e política denominada perestroika. Essa palavra russa significa reestruturação. A perestroika desempenhou um importante papel nas transformações do mundo socialista, especialmente na Europa Oriental e na própria ex-União Soviética. Era um projeto geopolítico destinado a manter o país entre as grandes potências do século XXI e tinha como objetivo dinamizar a economia soviética, especialmente o setor civil. É preciso lembrar, as grandes transformações que o mundo viu nas últimas décadas ameaçavam a então União Soviética como potência líder no planeta. Lá estavam o tremendo crescimento japonês e sua tecnologia de ponta,
e mais o avanço da União Europeia. Na verdade, a ex-União Soviética, de fato, já era uma potência em crise ou decadência desde os anos 70. O padrão de vida do seu povo jamais pôde se comparar àquele dos países do primeiro mundo. Isso ficou mais evidente ainda nos anos 80. Contribuíram para isso a prioridade aos armamentos, que recebiam grande parte dos recursos financeiros e até humanos do país, já que o setor recrutava os melhores técnicos e os mais bem pagos trabalhadores. Isso já vinha desde os anos 30 e o resultado é que a economia soviética ficou carente de recursos e de inovações. Devido à Guerra Fria com os Estados Unidos, o setor militar acabou escapando em parte da burocratização reinante no setor civil e conheceu um sensível avanço tecnológico. Mas, como afirmou o próprio Gorbachev em 1986, a União Soviética conseguiu enviar astronautas e sondas de pesquisa para a Lua ou para Marte, mas não conseguiu fabricar computadores, televisores, automóveis ou simples liquidificadores com a qualidade e a quantidade semelhantes sequer à Espanha ou à Itália. A famosa prioridade aos bens de produção, tão em voga na União Soviética desde os anos 30, na realidade escondia uma supervalorização da indústria bélica. Não máquinas e tratores, e sim tanques de guerra e mísseis transcontinentais. Só que essa opção prejudicou a economia civil e o próprio consumo da população em geral. Com sua perestroika, Gorbachev procurava mudar esse estado de coisas. Queria ampliar o consumo da população, incentivando e modernizando a economia civil, subtraindo recursos do setor militar. Para que isso fosse possível, na política externa havia a necessidade de enfraquecer e/ou congelar a Guerra Fria com os Estados Unidos, atenuando a constante renovação de armamentos. Na política interna, a perestroika teve dois aspectos importantes: a modernização da economia civil, através da introdução gradativa de mecanismos de mercado no lugar da planificação centralizada, e a abertura política, chamada de glasnost, palavra russa que significa transparência. Quanto à perestroika, eram modificações econômicas praticamente idênticas às já implementadas na Hungria e na China desde meados dos anos 70, só que com um ritmo mais acelerado. Houve privatização de empresas e maior abertura para investimentos estrangeiros, bem como fechamento de empresas deficitárias. Expansão da propriedade privada com a reabertura das bolsas de valores, menos rigor nos planos quinquenais e um avanço na descentralização de decisões. Acabaram os subsídios para certos produtos e liberdade para o mercado estabelecer os preços da maioria das mercadorias durante décadas fixados pelo governo. A glasnost, por sua vez, possibilitou uma grande abertura política. Passou a haver liberdade para a imprensa, que até 1986 somente divulgava a versão oficial dos fatos. Abriu-se a possibilidade de se organizar outros partidos políticos além do oficial, o Partido Comunista, que monopolizava o poder e não admitia oposição. Por sinal, essa foi a grande diferença da glasnost frente à abertura chinesa, que é anterior e conservava o poder do Partido Comunista intocável. Na perestroika, as duas aberturas, política e econômica, vieram ao mesmo tempo e acabaram se influenciando mutuamente. Mas havia um ponto fraco na política de Mikhail Gorbachev. O grande calcanhar de Aquiles da perestroika foi a diversidade ético-nacional dentro da ex-União Soviética. Esse imenso país, na verdade, sempre teve uma frágil unidade nacional. Era muito mais uma espécie de continuação do antigo Império Czarista, no qual havia uma dominação russa sobre diversas outras etnias e nacionalidades. Durante as inúmeras décadas de socialismo real, os russos sempre tiveram privilégios. Eles sempre foram a imensa maioria na cúpula do Partido Único e nos altos escalões das Forças Armadas. E a Rússia sempre foi a área que recebeu mais instalações militares, mais indústrias, mais centros de pesquisas, etc.
Isso tudo fomentou o ressurgimento de sentimentos nacionais reprimidos ou abafados. Manter a unidade desse imenso país, multiétnico e plurinacional, foi o grande desafio para a perestroika. Um desafio que, afinal, ela não conseguiu vencer. Pode-se dizer que a perestroika acabou em agosto de 1991 por ocasião do frustrado golpe militar que depôs Gorbachev. O desfecho foi inesperado. Houve a dissolução da própria União Soviética alguns meses depois. Por que houve esse golpe, afinal? Bem, a política de abertura procurava se equilibrar entre três tipos principais de pressões ou oposições, cada uma com propostas diferentes. Primeiro, de um lado, havia a chamada linha dura ou stalinista, representada pelas camadas dominantes que se sentiam atingidas ou ameaçadas pela abertura. Estão, nesse caso, alguns militares de alta patente e importantes membros do Partido Comunista, todos interessados em manter a situação vigente e seus privilégios. Segundo, no extremo oposto, havia os chamados progressistas, entre os quais o nome de Boris Yeltsin era sempre mencionado. Estes queriam que a perestroika avançasse mais rapidamente. Queriam privatização maior e mais rápida, menores verbas militares, mais democracia na escolha dos diretores das empresas estatais, maior liberdade para a imprensa denunciar a corrupção, etc. E, em terceiro lugar, havia ainda a corrente ligada aos interesses das diversas repúblicas que compunham a União Soviética, como a Estônia, Letônia, Lituânia, Ucrânia, etc. A meta era maior autonomia e, em alguns casos, a independência total. Queriam o fim do centralismo, que dominava quase todo o poder em Moscou, na Rússia. O golpe de agosto de 1991 foi levado a cabo pela linha dura pelos stalinistas. Eles prenderam Gorbachev, declararam extinto o seu governo e se autonomearam como comitê dirigente do país. Tropas militares foram enviadas para controlar os edifícios de parlamentos, do poder executivo, dos principais jornais e emissoras de televisão e outros. O pretexto que desencadeou o golpe foi um tratado em vias de ser assinado, que daria maior autonomia às diversas repúblicas que compunham o país. Era o Tratado da União, que diminuiria a centralização do poder em Moscou e implantaria o início de um regime federativo. A intenção dos golpistas era a de anular esse tratado, que nem havia ainda entrado em vigor, e também controlar ou extinguir uma série de mudanças que haviam ocorrido com a perestroika. Entretanto, ocorreu algo que ninguém esperava. Uma rápida e massiva reação do povo nas ruas. Acompanhada pela reação dos políticos progressistas e pelas autoridades locais em algumas repúblicas, a manifestação acabou por confundir os soldados. A tropa não sabia se obedecia às ordens dos golpistas, entre os quais o próprio ministro do Exército, ou se atendiam a milhares de pessoas e políticos que se colocaram na frente dos tanques. Os golpistas acabaram cedendo e o resultado foi um tiro pela culatra. Ao invés de manter a integridade do país com a centralização do poder em Moscou e nas mãos do Partido Comunista, o que aconteceu foi uma progressiva desagregação da União Soviética. Seguiu-se a independência gradativa de cada uma de suas 15 ex-repúblicas. E mais, o Partido Comunista Soviético, durante décadas controlador absoluto do poder, deixou de existir. Após a rendição dos golpistas e a libertação de Gorbachev, percebeu-se que este já não tinha autoridade nem poder. O poder, de fato, estava em primeiro lugar com o governo da Rússia, não mais da União Soviética, e, em segundo lugar, com os governos das demais repúblicas. Alguns meses depois, elas acabaram se tornando países independentes, marcando o fim da União Soviética. Deixava de existir um dos dois países mais importantes do nosso século, que durou cerca de 70 anos, de 1922 até o final de 1991. Edifícios do Partido Comunista foram invadidos e depredados. O mesmo ocorreu com instalações da outrora poderosa polícia política, a KGB. Estátuas de Lenin, o fundador do partido e grande inspirador do socialismo real, foram derrubadas. Até mesmo o nome da cidade de Leningrado
foi mudado para sua denominação original, São Petersburgo, após um plebiscito popular. Mas o verdadeiro epicentro do terremoto que abalou o socialismo real e redefiniu o mapa mundi a partir de 1989 foi a Europa Oriental. As mudanças radicais ocorridas em 89, nessa parte do globo, tiveram um efeito de bumerangue sobre o governo de Gorbachev. Até então, a perestroika soviética andara a um ritmo lento, procurando atender mais a linha dura. Até porque concentrava a maioria dos cargos no ministério de Gorbachev contra os progressistas. Houve, porém, a queda dos governos, acontecimentos comunistas na Polônia, na Hungria, na antiga Tchecoslováquia, na Alemanha Oriental, na Bulgária e na Romênia. Houve ainda a derrubada do Muro de Berlim em outubro de 1989. Esses foram acontecimentos que abalaram a própria ex-União Soviética e acirraram as rivalidades entre os que desejavam agilizar a perestroika e aqueles que queriam voltar atrás. É interessante e irônico notar que a perestroika abriu caminho para as mudanças no leste europeu. Por quê? Porque, via de regra, os soviéticos intervinham e mantinham tudo como estava pelo uso da força militar. Estão aí os exemplos da abertura democrática na Hungria em 1956, a Primavera de Praga na Tchecoslováquia de 1968 e o surgimento de um sindicalismo popular na Polônia de 79 a 81. Mas com a diminuição dos gastos militares, as autoridades soviéticas resolveram, em 1989, não mais ajudar os regimes comunistas em crise no leste europeu. Resultado, estes, que só se mantinham pela força e pelo temor das tropas soviéticas, rapidamente caíram no momento em que populações locais perceberam que a intervenção militar não mais ocorreria. Há de se convir que havia razões de sobra para a perestroika conter o controle militar soviético sobre a Europa Oriental. Eram mais de 500 mil soldados na Alemanha Oriental e em outros países da região. Isso representava gastos com soldos, equipamentos, instalações, etc., sem contar a assessoria e treinamento das tropas locais. O resultado surpreendeu Gorbachev e as autoridades soviéticas. Os regimes europeus de um partido único caíram em pouco tempo, com exceção da Albânia. Só houve violência na Romênia e até mesmo antigos comunistas se apressaram em mudar seus princípios e passaram a abraçar ideias capitalistas. As mudanças nessa região foram tão rápidas que não deram tempo para o governo soviético rever a sua atitude de não interferência. Quando ficou claro que os partidos comunistas tinham sido desalojados do poder, já era tarde demais para qualquer repressão militar sem conflitos sangrentos. Essa reviravolta no leste europeu fez com que os povos das ex-repúblicas soviéticas percebessem que era possível escapar ao domínio de Moscou, que também elas poderiam lutar pelas suas independências. As mudanças foram também radicais. O mais industrializado país dessa região, a Alemanha Oriental, praticamente deixou de existir em 1990. O que ocorreu de fato foi uma anexação da Alemanha Oriental pela Ocidental. Todas as leis do lado ocidental passaram a vigorar no outro lado. A moeda do lado oriental desapareceu, só restando o marco ocidental. Nenhum militar de alta patente foi aproveitado no exército da Alemanha. E até as indústrias do lado oriental do novo país foram, em grande parte, desativadas. Elas não se encaixavam nas normas ocidentais de combate à poluição e estavam abaixo da produtividade ou do padrão tecnológico. Os problemas étnico-nacionais se manifestaram em dois países do leste europeu. A antiga Tchecoslováquia primeiro mudou de nome para Tcheco-Eslováquia, dando maior autonomia a cada uma de suas principais repúblicas. Mas logo a seguir, em 1992, a Eslováquia e a República Tcheca resolveram se separar de vez, dando origem a dois novos estados-nações. Interessante é que foram os eslovacos que mais pleitearam a separação, apesar da República Tcheca ser mais rica e mais industrializada. Eles julgavam, erroneamente,
que as regiões ricas exploram e vivem às custas do atraso das mais pobres, e que estas podem e devem se desenvolver sozinhas. Só que depois de 2 anos, a Eslováquia continua mais pobre ainda, inclusive com grande queda no valor da sua moeda, que no início tinha paridade com a moeda tcheca. Inúmeras indústrias obsoletas fecharam as portas. A República Tcheca, por sua vez, teve uma elevação no padrão de vida e conseguiu bons negócios no mercado externo graças ao seu parque industrial mais competitivo. O grande conflito étnico-nacional do leste europeu, porém, foi o caso da antiga Iugoslávia. Criada somente no final da Primeira Guerra Mundial, em 1918, a Iugoslávia foi sempre uma verdadeira colcha de retalhos. Era formada por uma série de repúblicas com nacionalidades diferentes que só se manteve unida pela pressão das grandes potências, pelo uso da força militar e, após a implantação do socialismo, pela liderança carismática de Joseph Tito, que governou, manteve o país unido até a sua morte em 1980. Com a morte de Tito, a Iugoslávia sobreviveu durante algum tempo pelo temor das tropas soviéticas e pelo uso de um sistema de rodízio de poder. Nesse rodízio, um político de cada nacionalidade importante governava o país durante alguns anos. Depois, era substituído por outro, indicado por outra nacionalidade. Só que, com o enfraquecimento da ex-União Soviética e com a crise do socialismo no leste europeu, a Iugoslávia acabou se dissolvendo. O processo ainda não acabou e já envolve inúmeros conflitos militares sangrentos. As duas repúblicas mais ricas do país, a Eslovênia e a Croácia, foram as primeiras a proclamar as suas independências já em 1990. Mas os sérvios, a nacionalidade mais numerosa na antiga Iugoslávia, não aceitam esse fato e invadem esses dois novos países. Logo a seguir, a Macedônia e a Bósnia-Herzegovina também se declararam independentes, o que levou a uma nova reação da Sérvia, que continua se intitulando de Iugoslávia. Contudo, os principais conflitos militares se deram na Bósnia-Herzegovina, uma área onde há grande mistura de nacionalidades. Ali existem os bósnios ou muçulmanos, a etnia mais numerosa, que deseja manter a Herzegovina unida como um novo país. Há também numerosos grupos de croatas e principalmente de sérvios, além de outras nacionalidades minoritárias. São etnias que não admitem que todo o território da Bósnia passe a um novo país independente. Eles pleiteiam a subdivisão da Bósnia, ficando uma parte para a Croácia e outra para a Sérvia, ou melhor, para a Iugoslávia, como eles persistem em chamar o país. Só que ninguém se entende sobre qual é a parte de cada um e todos querem o máximo possível de terras. Os conflitos se prolongaram a um nível que a Europa não conhecia desde a Segunda Guerra Mundial. Foi assim o fato mais trágico e até bárbaro nesse processo de redivisão de fronteiras na Europa e na ex-União Soviética. Essa região, que até 1989 era uma espécie de periferia da União Soviética, hoje é uma espécie de periferia da Europa Ocidental. Uma periferia privilegiada da parte mais rica do continente, em especial da União Europeia. O grande sonho desses países todos é conseguir um ingresso na Comunidade Econômica Europeia. É inclusive possível que isso ocorra ainda nesta década ou no início da próxima. Começaria pelos países mais industrializados e que mais avançaram na implantação do capitalismo: Hungria, Polônia, República Tcheca, Eslovênia e Croácia, depois, talvez, os demais. A grande exceção nessa parte leste da Europa é a Albânia, o país mais atrasado de todo o continente e que persiste no socialismo real. Sua economia é planificada e domina a grande ditadura do Partido Único e Oficial. Mas até mesmo a Albânia terá que abrir sua economia para o mercado mundial, pois isso hoje é condição indispensável para qualquer tentativa de modernização. A forte repressão sobre as oposições e o atraso econômico já levaram centenas de milhares de albaneses a fugir do país em busca de melhores condições de vida nos países vizinhos, principalmente na Itália. Só que esses países não querem mais receber exilados da Albânia.
Houve já casos de repatriamento de milhares deles e isso pode gerar um impasse. Impedidas de imigrar, as multidões podem acabar partindo para revoltas e manifestações dentro do país, o que viria a suscitar mudanças. O caso de Cuba é original nessa crise do mundo socialista. A ilha é o único exemplo de socialismo real relativamente bem sucedido nos países pobres. Cuba era mesmo uma espécie de showroom do modelo soviético para o terceiro mundo. As reformas ocorridas a partir de 1960 reduziram drasticamente o analfabetismo e a miséria no país. Além disso, implantou-se um bom sistema público de saúde para os cubanos. Só que, em grande parte, tudo isso era subsidiado pela União Soviética. Com as mudanças, a economia cubana foi atingida em cheio. Com a perestroika, a ajuda soviética para Cuba começa a escassear e provoca o início de uma crise na ilha. No final de 1991, os subsídios acabam de vez, agravando a crise econômica e social. Faltam combustíveis e os transportes coletivos ficam semi-paralisados. Falta compradores para o açúcar, principal e quase que exclusivo produto de exportação do país, o que leva à carência de recursos. Algumas mudanças econômicas no sentido de volta à economia de mercado já ocorreram em Cuba. O país busca novos mercados no mundo capitalista para seu comércio externo. Além disso, incentiva o turismo, inclusive com a construção de hotéis luxuosos em suas belas praias particulares, nas quais nem a própria população cubana tem acesso. Mas outras alterações mais radicais, inclusive políticas, certamente ocorrerão em Cuba nos próximos anos. É somente uma questão de tempo. O eventual afastamento de seu líder carismático, Fidel Castro, já bastante envelhecido e sem herdeiros com legitimidade, vai abrir esse regime onde o poder está concentrado numa única pessoa. Já o caso da China é o mais espetacular de todo o antigo mundo socialista. A China era praticamente o único país desse mundo que pouco ou quase nada dependia da ex-União Soviética, nem mesmo para eventual proteção militar. Desde o final dos anos 60, ela já possuía importante arsenal nuclear e já vinha realizando uma abertura para o capitalismo antes mesmo da perestroika soviética. A China representou o único país de economia planificada em transição que obteve um contínuo e rápido crescimento desde o final dos anos 70. A China foi talvez o país de maior crescimento econômico de todo o mundo desde o final dos anos 80 e vem surpreendendo pela rapidez de sua modernização. Alguns estudiosos chegam a dizer que se esse crescimento perdurar, em uns 20 anos, a China poderá até ultrapassar o Japão e os Estados Unidos e se tornar a primeira potência econômica do globo. É lógico que esse raciocínio é bastante especulativo, apesar de hipoteticamente correto. Até porque ninguém garante que esse acentuado crescimento chinês vá perdurar e nem que as baixas taxas de crescimento dos Estados Unidos e do Japão no início dos anos 90 também perdurem por mais duas décadas. Aliás, o crescimento chinês é bastante dependente do mercado capitalista e principalmente do consumidor norte-americano. Tem sido um crescimento baseado na implantação de zonas abertas especiais na costa leste do país. Nessa região, vê-se rapidamente a industrialização fundada em capitais estrangeiros e na exportação de produtos fabricados a baixos custos. Se houver uma séria restrição aos produtos chineses nas importações norte-americanas, por exemplo, esse crescimento cessa. E a China enfrenta ainda outros problemas que se agravam e podem ocasionar rupturas. A industrialização concentrada na parte leste aprofunda a disparidade dessa área, mais rica, com o interior e o oeste do país, onde a pobreza e a semi-estagnação predominam. Por outro lado, existem importantes regiões que almejam maior autonomia ou até a independência. Estão, neste caso, o Tibete, nação ocupada à força pela China, também a Mongólia interior, no norte do país,
e a Manchúria, na parte nordeste. O nível de vida da imensa maioria da população, em especial no campo e nas pequenas cidades, é baixíssimo e comparável aos países pobres vizinhos, como Bangladesh e o interior da Índia. Os países que adotavam economias planificadas, em suma, possuem perspectivas bem diferenciadas entre si na nova ordem mundial. É gritante que a relativa unidade desse bloco de países se rompeu a partir do final dos anos 80 e, em especial, com a dissolução da União Soviética. A antiga superpotência representava o grande modelo, além do poderio econômico e militar que garantiam uma certa coesão a esse bloco. Com a crise do socialismo real e o final da imensa união das repúblicas socialistas soviéticas, o bloco socialista rachou, perdendo consistência e se desmantelou afinal. Os caminhos futuros de cada país ex-socialista são muito diversificados, são plurais e estão basicamente ligados às tradições histórico-culturais de cada povo que os constitui.